messo il cuore. Forse non l'ho mai avuto, forse l'ho scordato dentro ad una 24 ore. Ma non mi ricordo dove. La gente aspetta i miracoli, a braccia aperte sì come i tentacoli. Spera che risolva tutto il Signore, ma non è così. No, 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 questi finti sorrisi mi mandano in crisi. Ah, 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 nemmeno tu credi a quello che dici, lo so. La strada del successo fa vincere soldi, fa perdere amici. Oh no, bambini e banditi ai miei show. Calypso, fuori ragazzo nei vicoli, sento sirene negli angoli, nessuno cercherà del tuo cuore. Tá ótimo, é lindo, Sorrento. Temos um parque. Só essa... vejo grama e motos. E essas são dos autocarros. Pronto, é lindo. É lindo. Recomendo. Sorrento. Tem que falar com a mãozinha. Mãozinha. E esse filme é o italiano? É pra ir pra mexer, é muito quente. Eu também tenho. Tá morrendo de calor. Suando que é uma maravilha. Olha, a gente tá indo aonde? Acho que vem a praia. Que eu não tô perdida. Só pra deixar claro. Não, a gente virou pra aqui e pra aqui. Sim. Pistachio e maracujá. O meu é de sorbeto de limão e de morango. Ela é fina, ela fala isso em italiano. Parlo italiano. Ali tem o Vesúvio. Não dá pra ver o Vesúvio. Não dá pra ver o Vesúvio. Tá calor. Não. É pena não estar 40 graus. É muita pena. Eu queria 40 graus. Queria. E aí? É pena que não está. Mas ó. Ainda bem que eu não uso make. Senão, olha. Já vinha aí toda a vida. Já ia derreter a make. Mi nascondo dentro una canzone, così nessuno mi trova qui. Mi dicevano è solo rumore, non ascolto quella roba lì. Frate copriti che fuori piove, occasioni qui. Montamos. Popeia. Estou encantada. Feliz da vida. Feliz da vida por ter conhecido. Fora dos livros. Qui ce ne son poche, mi parli di quello che hai fatto. Nulla di più falso della tua faccia da poker. Ho provato ad andare lontano per guardare il mondo con occhi diversi. Che possiamo scappare da... E aí? Tá freschinho. Tá freschinho? Tá freschinho. Vamo che ainda tem muita coisa pra ver, vai? Andiamo. Tutto sì, tranne che da noi stessi. Giorni vuoti con tavole e ore, si ricordano solo il migliore. Basta guadagnare per aver ragione. Chissà dove ho lasciato il mio cuore. Calypso, fuori